Olá, menina. Sejam bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Midori. Yeah, it's Friday. Hello. Wait. Newt, João, Gerd, Fusk, Alu. E mais? Cadê? E Gabriel! Sejam bem-vindos! Como vocês estão? Good evening, everyone! E o cara fazendo uma mesa controladora? Nossa! De som Raspberry, que doido! There's gone hours zero down a code. O que é? Que vai rolar hoje? Pois é, porque nunca mais lançaram. Então, é porque eles lançaram aquele Guitar Hero Live, era uma guitarra simulando que tinha duas cordas, daí com dois assim pra gente fazer acorde, e não foi pra frente. Porque por anos, desde o Guitar Hero 1 lá, tinha a guitarrinha normal, daí depois que mudou a geração, né, do Play 2 para Play 3, do Xbox 360, daí todo mundo tinha a mesma guitarra lá, desde o Play 2, desde... E daí não foi pra frente, e também porque era live, Guitar Hero Live. Precisava de um servidor e você entrava em um show, você não podia só escolher a música aleatoriamente e... A música aleatória, uma música que você quer realmente e tocar ela. Eles quiseram inventar o um negócio, não deu certo. Devia ter mantido. Nossa, porque, mano, desde os seis jogos que era a mesma coisa. A mesma coisa, mudava a música. É, no último lá tinha uns featurezinhos a mais, mas era praticamente a mesma coisa. Hoje, Gabriel, hoje estou. Então. Uma pessoa falou que ia jogar comigo, mas essa pessoa não está mais. Cadê a pessoa? Cadê a pessoa? Falou que queria jogar. Queria jogar o jogo lá, mano. O jogo lá. Vou jogar um jogo, né, pessoal? Era Together. Don't start together. É, isso. Mas daí eu tô, não sei se a pessoa vai aparecer. Não, eu tenho outros jogos para jogar. Hã? Nossa, esse negócio tem que travar. Vamos pegar as cartinhas da Steam. Cadê? Aqui. A Midori ganhou na Mega Sena e vai doar 100 dólares pra todo mundo. Nossa! Nossa! Se eu tivesse ganhado, talvez. Mas não ganhei, então, né? São jogos que mudaram o mundo. Que pena. É, nossa. Depois que eles anunciaram, fiquei assim já. Cada dia que passa o Pokémon e o timer. Ah! Jogar um jogo lá! E aí, IoT? Não sabe jogar? É legal? Você gosta? Você sabe jogar? Não sei jogar muito, não. Eu jogava com dois amigos e eles faziam tudo. Eu praticamente só ficava recolhendo. Fala, as coisinhas para eles fazerem, as coisas, entende, né? Você entende? As coisas que tem do chão lá que tinha que recolher, tinha que pegar, coletar, não sei. Que daí eles iam lá fazendo não sei o quê, daí eles voltavam para base, já tinha tudo lá, usavam tudo, e daí a gente ia fazendo assim. Eu queria jogar, mas não sei. Oh, não! Eu sempre esqueço de fazer a carta.
É, eu acho que lembra fazer as cartinhas, faz todos os dias. Olha, volta. Nossa senhora, que jogar. Ainda tá com desconto. Daí tem o da Mico, ó, que é um Guitar Hero que as peças vão voando, né? Que eu também gostava do PSP. Mas só do PSP, depois que veio pra PC, eu até comprei. Uma vez a gente viu no Americanas, tava tipo R$ 20 o do Play 3. E daí De novo, as emoções. joguei um pouquinho e já não gostei. Não é uma coisa. Não sei, não sei. E aí? Qual jogo? Outro vai. Don't Starve Together. Vou passar minha conta pro Yoshi e a gente vai jantar no momento. Oh, o coisa, ready or not? Ah. Olha o IoT! Vixe, IoT 97! Hoje é o primeiro dia do drop do mês, hein? Quem será que ganha o drop? Opa! Era o coração. Errei. É o 3, não o 4. Seu drop está sendo problema. Cadê? Quem tá em primeiro? Alô, é que você tirou ontem 99,62, né? Não dá pra saber das últimas 24 horas, porque as últimas 24 horas conta de ontem. Nossa, o Fusca tirou 94, certinho. Fechado. Quero muito jogar esse jogo multiplayer. Que jogo, Yoshi? Ah, ready or not. Ah, entendi. Meus amigos só tem Ground Branch. Isso. Dois conto? 99,62. Acabou de tirar. Digo, acabou não. Esse aqui era do mês passado ainda. Cadê o? Aí eu te tirou 97,33. É que é das últimas 24 horas, foi de ontem. Ia ser um score bom, hein, alô? Se o JD não tivesse tirado 99,98, acho que ia aí, hein? Ia aí. Ia ir. Cadê o score? Tá de julho ainda. Cadê? Olha lá, eu te tenho primeiro aqui, ó. Julho. Ele buga, ele não sabe que o último dia do mês não conta mais como o mês. Olha eu aqui, ó. Tô em segundo no mês, hein? Também não tem quase ninguém que joga. Caiu aqui. Sim, fica fácil, né? O que é isso aqui? Relaxing, ó, esse aqui é de relaxing, pessoal. 5 conto. Tem a cartinha. Que cartinha eu ganhei? Ó, João, 78. E aí, pessoal, o que vocês fizeram hoje? Olha, dá pra mim 19, hein? Ai, me deram tudo Chique, errado. chique. Olha, já tenho 61, hein? O mérito Agora não estou existe. juntando dinheiros. Colecionando dinheiros. Não sei. É isso que eu estou fazendo na Steam agora. Vendi já! Vendi a cartinha.
Estudou lógica? Como que você estudou de lógica, Gabriel? Vamos ver na minha wishlist. Nossa senhora. Os jogos que estão na Por que promoção eu não posso na minha jogar ele? wishlist. Farm Simulator. Vocês não sabem o que a gente vai ter aqui. Farm Simulator. Porque entrou no Game Pass. Eu acho que já tinha já faz tempo, mas agora que eu vi. Ó, Uno, vamos jogar Uno. Dezão. Ó, Seven Days to Die aqui, que o Gaio sempre fala pra jogar. Esses são os top sales. Farm for your life. Ah, vá. Vai. Você Pior que esse gancho. ficou tentando dormir? Seven Days to Die é da hora, seria? Eu gosto desses jogos aí. Vocês falaram que de terror? Assistir bagulhos estranhos e vi o solo de guitarra. Ó! Oh. Que série é essa aí, Ayuti? Bagulhos estranhos? Hoje o dia tá estranho. Você jogou pacas. Olha! Saiu o jogo grátis na Epic também, todo primeiro dia do mês. Ah, é galera de outra cidade vem pra cá, 3 da manhã. E é falação. Nossa, mano. Cadê? Eu acho que eu nem tenho instalado o Don't Starve aqui. Não tá instalado. Deixa eu instalar. Na verdade, eu não instalei de novo, desde que eu formatei. Formatei o PC o ano passado, lembra? Antes de começar no trabalho novo. Eu não instalei um monte de coisa. E instalei um monte de demo aqui, que nem sei qual demo que é mais. Ah, tem as demos, lembra? As demos aqui, ó, pessoal. Essas demos aqui pra jogar. O Star. Ai, não. O que eu fiz? Não sei. Ah, Esse aqui é pra lá. porra. Seven Days to Die é de sobrevivência contra zumbis. A cada 7 dias, horas de zumbi te atacam e você tem que se defender. Ah. Stranger Things, o solo foi do Master of Puppets. Ah, assistiu bagulhos estranhos. Ah, é o Stranger Things. Eu não associei. Porque parece muito bagulhos estranhos, alguma tradução de alguma daqueles reality show de alguma coisa que é americano e eles traduzem para português e fica um negócio estranho, sabe? O nome da... Você já assistiu tudo? Não saiu hoje? Nossa senhora, são muito apressados. Eu acabei de assistir lá o faz 2 semanas que eu assisti outro, não sei menos ainda. E daí vocês já assistiram que tava com o final lá? E aí, vai ter continuação ou não? Fecharam, fecharam. Nossa senhora, olha esse Yoshi, não quero saber. Não contem, não contem. Se eu fosse nos anos 90, certeza que esse BT estaria agora. Ia mesmo, mano, ia mesmo. Segunda episódio na parte 2. Mais uma? Vai ter fim? Não vai ter fim? Vai. Eu sei que eu jogo esse aqui. Eu não conheço esses jogos aqui. Eu acho que falou pra eu baixar todas essas coisas aqui. Vamos ver, ó. Qual que eu tenho? Cooking Champions. Vamos ver como que é. De cozinhar. Vou ver o trailer aqui.
Nossa, quase que você. Tem nenhum review? O jogo não saiu ainda, né? Ah, não dá pra dar review daí? Entendi. Masterchef. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. Quase 4 horas, gente! Ah, então a gente vai ter que pegar 2 finais de semana pra assistir. Eu preciso de algum jogo legal online, não aguento mais jogar com ele. Você gosta de jogar jogos com outras pessoas? Qual é a boa? Estamos vendo ainda, Duil. E aí, como foi seu dia? Estudastes? Ou fizestes outras coisas? Não! Não, Alu! Good. Outland, Landers, tá gratuito na Epic, pegue lá, parece legal. Eu peguei os jogos da Epic. Ah não, acho que foi ontem, né? Só esses gritos aí que dá dessa música que eu acho que não precisaria ter. Cadê? Ué? Passou? Cadê? Acho que já peguei os jogos. Já peguei. Hoje fui ajudar sua tia na limpeza e descobri que tem gris pro celular. Que isso? Eita, que eu tava! Friday, você estudando pra certificação? Certo. Se você já está, se está perto para a certificação, tem que estudar. Se eu tivesse me inscrito na prova de japonês, eu estaria estudando hoje. Marcou pra segunda! Estude. Vai passar, Dani. É um jogo mais lindo do PC? Tem no, na Steam? Não, você tem só um turn. E é gris ainda. Não é, acho que não é o mesmo jogo. Não sei. E assim, um S só. Este. Nossa, que jogo é esse? É de música? Cadê os gêneros do jogo? Ele é um beautiful, atmospheric, great and indie. O que a gente faz? Olá, Otávio Ribeiro! Como você está? Ela é mais para relaxar? Ah, eu gosto de jogos para relaxar. Vou colocar ela aqui também. Ó, oito. Só R$8, hein? Chique. Ela não é de morrer, então? A gente não morre?
Estou bem também, Otávio. Ei, diga-nos, Otávio, você também é dev? Onde pega as cartinhas? Aqui, ó, embaixo. Cadê? Aqui, ó. Bem pra baixo. Daí vai vendo as... os joguitos. É que eles mudam tanto essa página inicial que nem, pá, nem reconheço direito. Tô precisando de criar coragem. Brasilar Stardew Valley. Nossa, eu também preciso, Otávio. Eu já joguei, já, mas nunca zerei. Nunca. Porque a gente joga e daí... Joga. E daí a gente para de jogar. Fica meses sem jogar. Daí a gente joga de novo, daí a gente fala, não lembro mais, vamos começar um novo, né? Daí a gente começa um novo, joga, e daí a gente para. Ai, nunca zerei daí, nunca. Mas sempre que eu vejo o pessoal jogando lá, fazendo uma coisa, um monte de coisa na fazenda, descobrindo um monte de negócio, eu falei, poxa vida. Basicamente, você não morre e faz alguns animes. No meio disso, tem uma arte linda e um boss que não entendi bem. E uma arte que... Ai, que da hora! Gostei. Vou deixar ali na minha wishlist, porque eu ainda não vou comprar. Vou jogar este Cooking Championships demo. Deixa eu ver se tem esse jogo que nem lançou aqui na coisa. Nem tem esse jogo aqui na... Coloca games e demos. Games. Agora não tá carregando. Ele até é curto, mas é bem legal. Ah, que da hora. Daí eu vou ter a... A satisfação de terminar um jogo. Vou tentar procurar aqui, ó. Game... aqui. Agora que apareceu. Games e demos, hein? Bora uma demo. Não brotou a cartinha? Ué? Mas você viu todos da Kiwi? Aí, faz mais de 24 horas que você viu a última cartinha. Que estranho. Entra. Entra no seu... Na Kiwi de novo e vê se tem um numerinho, tipo, restam não sei quantos. Pior é que é bem assim. Ele foi um dos poucos jogos que recebe. Eu também quase nunca. Zerei o jogo. Tu nem abriu esse Steam, ué. Reseta então esse Steam, abre e fecha. Nossa senhora, o que eu fiz? Porque os olhos chão tá assim também. Eita! Muito, João! Muito obrigada pela sua visão! Contar uma história. Me fale um tema aí que eu vou contar uma história. Você tem 3.4 dele. Olha! Jogo de uma live só, né? É, a minha não é que eu... Mas nunca passo 3 horas, né? Normalmente, né? Vou é mandar minha Steam pro Yoshi. E ele vem... Olha! Yeah.
Obrigada, obrigada. Depois eu mando pra você o nosso grupo de subs. A gente tem esse grupo Telegram pra todos os canais, que eu aviso quando tem live ou não. E daí tem um grupo de subs pra gente conversar. Porque é sério? Eita! Nossa, mano, eu tô numa... Tô num show ao vivo aqui, ó. Não sou gamer tryhard, guys. O Yoshi é gamer tryhard? Oi, Yoshi, você é um gamer tryhard, hein? Coloca. 80 milhões de viewers are watching today's live. Imagina se um dia chegou a 80 milhões de viewers. Acho que ninguém tem tudo isso. Vai que dá 5 segundos de vontade, você vai, sim. Grupo é no, sim, Telegram, é. Isso! Você usa o Telegram? Melhor, fazer o Telegram voltar. É que eu uso mais o Telegram do que o WhatsApp. E mesmo assim, às vezes o pessoal fala comigo e eu esqueço de ver até o Telegram. Vai zerar o Hollow Knight? Olha! Vai mandar? A gente já tem um do Discord, só que é um Discord conjunto. Só que o Discord é pra todo mundo, não é só para os subs. Da Telegram é para os subs, pra gente conversar as coisas. Queria que as pessoas usassem o Signal. Ah, esse eu não conheço. Você usa mais o Discord? Nossa, eu tenho o Discord, mas eu esqueço de abrir ele. Eu não tenho celular. Ó, o Discord da Collab. É, esse Discord mesmo. Da Collab Code. É um Discord em conjunto com vários streamers que fazem lives sobre programação. Ou outro designer, arte também. Boa noite, Gá! E aí, como que você tá? Você só fez o final. Ah, tem vários finais ainda? Nossa, aí fica difícil, hein? Mas dá pra fazer salas privadas no Discord. Ah... E como adicionar o bot de divulgação das lives e vídeos no YouTube. Ah, sei! É, então. Mas aquele Discord não é meu. Não sei se a gente faz isso ou porque fica muito automático, né? Não sei. Mais pra frente a gente tá querendo fazer um bot pra divulgar no Telegram. No Hollow tem dois? O fácil e o difícil. Ah! Entendi. É muito tempo no jogo, nem quero. É muito tempo. No Telegram já não manjo muito. Ah. É, eu não manjo de nenhum, na verdade. Eu só sei que tem. Eu não sei nada. Ó, tem os outros competidores. Eita, já começaram a fazer, mano. O que quer fazer? Eita, mano, estão fazendo alguma coisa. Grab a plot. Mas aonde que eu vou pegar o pote?
Ah, tá ali, ó. Ai, corre, corre. Quanto que eu preciso? Peraí. Será que tá bom? Ai, o que eu tenho que fazer agora? Pegar isso aqui? Bom, isso aí virou cara uma vez. Aí. Ah, meu Deus, só vem. Não. Ah, consigo pegar mais uma vez. Sem volante. Sem turbo, sem volante. Que isso, cara? Ah, é um litro de água. Isso vai parecer bem legal, ainda mais porque o programa tá fazendo um jogo. Ah, eu não consigo ver mais o chat, pessoal. Peraí. Sabe um jogo bom? Red Dead Redemption 2? Ó! Esse é bom, hein? Eu vi o Yoshi jogando. Qualquer coisa, se esse endereço. Olha, olha esse. Lodário, sabe nosso endereço. É muito tempo fã, vários finais, nem pensar. Só que eu nunca joguei Red Dead. Mano, por que vai muito tão devagar esse coisa aqui, ó? Como faço pra ir mais rápido? Nossa. Dependendo do tamanho do grupo do Discord, eu acho que dá. Que dá pra ganhar dinheiro. Eita! Como assim? É, como assim, né, Lu? Não lembro exatamente, mas algo assim, ou me enganei. Tinha algumas metas lá do grupo. Ah, tô se enganando. Isso é impulso pelo Nitro pra ganhar as coisas só. Ah. Vai dar uma rápida pesquisada no YouTube, tem vídeo mostrando como ganhar dinheiro. Nossa! Mano! E agora? Isso é carne. Tamarim pasta. Não! Ai, não sei o que fazer. Só as salsas. Vou adicionar aqui, ó. 5 ml. Nossa, foi muito. E fish sauce. 50 ml. Ó, esse aqui foi certinho, hein? Não é possível que eu tenha que esperar 1 litro aqui. Eu acho que já tá bom. Mas cadê a água do negócio? O que tem que fazer? Por? Ai, o que você tá fazendo, cara? Deixa eu imitar você. Que é isso aqui? Não, joguei.
Não. Não é esse. Não, cara. Solta. Ai, socorro. Tá acontecendo alguma coisa aqui. Já adicionei, cara. Ah, no... Ah, era no Google. Eu coloquei no... Eu coloquei na panela. Nossa. Nossa. Nossa, seu chefe aqui tá ruim. 50 ml de sapão. Não, 30. Vai, cara. Aí. Water in the bowl. Ok. De 50 a 100. Você tá com o celular? Você nunca desenvolve falar da plataforma que dá dinheiro. Pronto. De 5 a 10 gramas me faz pull. Ah, ok. Of pasta. Aonde? Aqui? Daí, sugar. Place. O que que é walk? Ah, aqui, ó. Um onion. Socorro, pessoal do céu. O que é isso aqui? Um garlic. Não, não é um garlic que eu preciso também. Isso aqui. Cadê? Aqui, ó. What? Não, cara. Ai. Ai, socorro. Não sirvo pra ser participar do Masterchef. Cinquenta ml disso aqui de óleo. É isso que porque eu faço janta em casa? Os demoses grow to peel garlic. Não entendi. Não. O que que é pio? É cortar, acho. Ou não? Descascar? Mas como que eu faço para descascar? Ah, tem que ficar em cima. Agora entendi. Agora eu posso cortar. Nossa senhora. Nossa, tá ruim. Nossa, que ruim. Por que que ele é assim? Olha isso, é muito sensível. Ah, deixa eu deixar... Pronto.
Pra isso que serve diminuir a sensibilidade do mouse, né, pessoal? Aprendemos a usar a feature do meu mouse que eu nunca uso. Pronto. Não? Não está bom ainda? Para alguém desenvolver ou de segurança. A bebedeira está fervendo água lá. Não está fervendo mais. Eu desliguei já. Deixa eu olhar atrás. Por que que ele tá assim? Nossa, e essa água tá cheia de coisa ainda. Pera aí. Devo jogar fora as coisas dessa água. Joguei fora já? Ah, acho que eu já joguei. Tá. Ah, agora adiciono. Aqui. Não, mas vai pedacinho por pedacinho, cara. Rápido. Nossa senhora. Será que eu tinha que estar com a faca na mão? Pronto. Ah. Não, cara. Aí. Agora, o onion. Mas mesmo se desse coisa assim, requer muito estudo a um grande número de pessoas. Não era bom fazer um tutorial do jogo? Então, o tutorial é... É isso que eu tô fazendo agora, eu acho. Que ele fica verdinho as coisas que tem que... Que tem que pegar, fazer as coisas, sabe? Ah, vou ficar com a faca na mão? Ah, não dá. Go to the kitchen. The chicken. Cadê? Ah, tem um chicken aqui? Nossa senhora. Even into even slice cube. Sim. Agora rotate around. Ah, sim. Acho que é assim, hein? Vou jogar aqui. Boa noite, P8! E aí? Agora cortar o tofu em small pieces. Ok. De 50 a 100. Aqui tem 110. Então ele. Então a gente vai jogar um pedaço fora. Já fui para o exterior, ainda estou no Brasil. Daí, tipo, tem que tirar 10 gramas daqui. 7. Já foi. Turn on. Vou dar um turn on aqui. Oi? Add noodles.
Ed Noodles? Misturei. Preciso de água. Cadê o Noodles, cara? Ed? Cadê? Cara? Cara, vocês já terminaram as comidas, caras? Ai, acabou o tempo, pessoal. Aí agora? Olha, eu acho mostrando a cabritinha. É certo? O pé em cima do chorro. O pé em cima do chorro. Perninha cruzada. A perna cruzada ainda. Eu não tenho noodles, pessoal do céu. Achei, achei. Cinco gramas. Que isso? Korean leaves. Isso aqui? Não foi. Mais um. Mano. Ai, cadê? One egg. Add pie sauce from bowl. Okay. Move. Chop plate. Aqui meu prato. Não, cara. Cancela. Não, cara, tá caindo. O que que ele tá fazendo? Para, cara. Ai. Oh, não. Boa noite, B8. E aí, como que você está? Estou bem. Tá muito feio isso. Eu acho que não cozinhou. Não sei. Fresh sem. Em 4. Chili pepper. Slice fine, como assim? Você é vergonha da confissão. Não! Oh, não!
10 gramas. Não, cara. Joguei no chão. Como que eu vendo isso? E a gente tá usando hack? Por que que ele fez? Não, tá caindo no chão as coisas aqui, ó. Crush. Ah, tem que dar um crush nisso aqui, eu acho. Eita, não! Quebra o prato! O que é um spring onion? Por que não tá verdinho? Ah, isso aqui, mano! Nossa, eu tinha que colocar aqui! E daí dá smash nos coisas. Ah, agora acabou. Não tem mais peanut. Tudo aqui dentro. Não, mano. O próximo que é no chão. Como faço pra tirar? Ah, já era, cara. Encaixou certinho com o tanto de qualidade. Ah, não! O treco brotou lá a cartinha. Foi! Ah, aqui apareceu agora. Tá. Eu preciso de mais coisa agora. Não tem mais, Clara? Ixi, menina, me ajuda. Oh, não. E agora, o que eu faço isso aqui? Coloco aqui dentro? Agora foi. Eu dei order no coisa. Para, cara. Era só 10 gramas. Agora, cadê o spring onion? O que é um spring onion, pessoal do céu? Não tá verde nada aqui. Não é onion, né? Não é onion. Oh não, pessoal do céu. Adicionar o noodle aqui deu uma coisa. Agora eu mexo.
Oi, Amora! É, mano, o jeito é você cozinhar, porque essa cozinheira tá andando. É! Vou jogar, né, Raku? Pra fazer doces de história de afins. Vendo demais, Yashi? E as tortinhas? Agora que lembrei da live. Ai, eu joguei um nudo cru aqui dentro, né? Oh, não! E aí, Amora, como você tá? Ainda estou tentando descobrir o que é o Spring Onion. Ó, gatinho. Oi, gatinho. Oi, caras. Tudo certo, caras. Achei, mano, achei. Nossa. Ah, é porque já tava verde, por isso que eu não enxerguei. O negócio tá verde, eu ia cortar o negócio verde. Tá procurando um negócio verde, o negócio já é verde. Oh, não. Nossa, ficou preto. Você é péssimo. Eu também não sou muito boa, né? Eu ganhei você nas tortinhas, Yoshi. Slice chili. Slice chili está aqui, ó. Deixa eu agachar. Aonde? Aqui? Nossa. Então, quer dizer, se eu não tivesse feito a tortinhas, não ia ter ganho o Yoshi. É isso, pessoal. Você viu só? Tô pegando o chão, mas tudo certo, pessoal. Ah, mas por que não tá indo? Tô bem também, amor. Eu acho que eu tenho que pegar outro... Outro tiro. Grab a coriander. Coriander, peguei. Coloque na pia. Agora pega o nudo. Joga aqui dentro. Tornando off for 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, agora eu coloco isso aqui. Ah, agora eu entendi o que eu tinha que fazer. Vou adicionar uma coisa disso. O chili. Pimentinha. E a coisa coisada aqui, ó. Fica bonitinho. Tá bom?
Nossa senhora, eu coloquei muito. Place at a jury table. Nossa, tá travando. Toma aqui para vocês experimentarem. Nossa, ninguém gostou da minha comida. Por quê? Fiz certinho. Magoei agora. Tem que pedir pra limpar. Arrasou, bonita. Puta que pariu. Clean the stage pra mim, please. Done? Done aonde? Clean the stage, pessoal. Coisa. É. Esse jogo... Não gostei, não. Tá porque não conseguiu. Hey, Lobo! Do you have a laptop or a computer desk? I have a desktop computer here. And you, Lobo? Good evening. Konbanwa, Lantayus. Where are you going? Where? But where? Ai. Yoshi saiu. Não sabemos aonde. É, agora vamos desinstalar este jogo. E aí, guys? Where did he go? He just said out. Ele tá indo com o carro ainda. He took the dogs? No, the dogs are here. Close the door, the principal door. Lock it, Amy. Come here. Lock it. Amy, please. Amy, Amy. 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 Ah, o Lati deu. Quer no banheiro, Lati? Quer no banheiro ou você quer ir junto com o papai? Aí, Lati, não. You're doing very well. Oh, nice. Tão bonitinhos, é um lobinho, né? They're more or less obedient. When they want. When they want, they are. But sometimes they want, they don't want. Then it's difficult. Olha aqui, aqui, ó. Cabeça em cima da minha mesa. Cabeça em cima da minha mesa aqui, ó. Cadê seus olhinhos? Ah, agora ele tá aqui. E agora onde eu coloco minha mão aqui, que mouse? Vou colocar aqui. Tadinho. Oh, tadinho. Esse show deu. Será que eles vão se acostumar no frio? Então, originalmente eles são da neve já. Por isso que eles são brancos. Eu acho que eles ainda têm a capacidade de, com todo esse pelo grosso e
um monte pelo deles de aguentar o frio. Eu acho. Mas, né? Tudo se acostuma também, né? Principalmente porque a gente vai lá no verão, daí vai vir o outono, daí o inverno. Então a gente tem esse período de adaptação um pouquinho menos brusco. Porque lá, tá fazendo a mesma temperatura que aqui praticamente. Tá 26, 27 graus assim, meio-dia. E daí de noite cai pra 20, 15, assim, sabe? Daí é a mesma coisa da gente também, porque a gente também vai sentir frio lá. Mas dentro da casa, não. Eles não vão ficar fora da casa, né? Dentro da casa é tudo aquecido e tudo mais. Daí quando sai, a gente veste um monte de roupa. Daí eu vou... Até falei pro eu, acho que eu vou comprar roupa pra eles. Porque eu vou ficar lá sozinha. Sem o Loki, sem a Cabrita. Sem o Yoshi também, né? Daí eu falei que eu vou comprar um monte de coisa até eles chegarem. Eles vão chegar, mano. Vai ter um monte de coisa. Acho que o drop travou. Oh, não. Sério? Poxa. Provavelmente eles vão soltar menos pelo lá. É verdade. Mas é muito perto do polo. A média lá deve ser menos de 20. É, no verão a média é 20. Mas na... Eles não vão ficar fora de casa. Vão ficar fora de casa quando a gente sair de casa, passear. Daí... Quando a gente sair, andar na rua, caminhar, dar um passo depois do outro com eles em uma corda amarrada assim na mão e outra coisa vermelha que a gente dá uma amarra no pescoço, daí a gente vai assim no lugar que não é do lado de dentro da casa com eles. Tá ouvindo, Samuel? Oh não, eu acho que tá aqui, pessoal do céu. Como você tá ouvindo a gente? You will change your breath? Yes, I will go alone. Alone in the dark. Mentira. Vai estar bem, bem iluminado lá, porque verão, lá anoitece 10 da noite no verão. Mas vou alone. Yeah, so sad. Yeah, Lobo. I'm very, very sad. Because I will alone. Without Yoshi to make my dinner. Né, Yoshi? What are you gonna do? I don't know what I'm gonna do. I will wait in the restaurant every day until Yoshi arrive. Yeah. That's what I'm gonna do. That. What I did when I went to Japan, actually, one day I make food. I make okonomiyaki. Let me. Ah, agora meu mouse tá lerdo. Oh, não. Agora sim. Ó, como tá rápido. E ovo? Tamago sushi? Não. Só tamago. E eu fiz isso aqui, ó. Yeah. That's what I did. And I bought, because I wouldn't buy rice just to do that. So I just buy onigiri. At the convenience stores. And that's what I did one day when I traveled to Japan. What city? Gothenburg. Gothenburg.
in English and Göteborg and Swedish. Já pesquisou para ver se tem alguma documentação relativa aos nomes? Sim, guys! É por isso que eu vou primeira. Eu vou primeiro porque a gente pesquisou tudo e o deles vai demorar mesmo a gente... Depois que a gente confirmou que a gente ia, a gente já... Um, dois dias depois a gente já chipou, já viu da vacina, já fez a sorologia, agendou a sorologia, né? Que não tinha pro dia seguinte, a gente demorou ainda umas duas semanas. E depois da coleta da sorologia, daí vem o resultado da sorologia, duas semanas depois, falou que tá ok. Daí a gente tem que esperar 3 meses da coleta da sorologia para ir lá no Ministério da Agricultura pegar uma autorização do governo, que a gente vem um monte de papelada para a gente, para comprovar essas coisas todas. E daí tem que esperar esses 3 meses, né? Daí a gente consegue ir lá, fazer essas coisas, ir no veterinário, tirar, e 2 dias depois de ir no veterinário, que ele dá um atestado de saúde dos cachorros, eles podem viajar no avião. Mas dois dias antes de você viajar, você tem que ligar no aeroporto que você vai levar, confirmar, né? Quando você compra a passagem, você já confirma, ó, vou levar cachorro. Daí você tem uma passagem especial com o nome do seu cachorro, o peso, todas as documentações que você tem que enviar para o aeroporto. Daí você tem que avisar para eles quando compra. E daí, 1, 2 dias antes de embarcar, você fala, ó, só para lembrar, tô levando cachorro. E daí você liga lá no aeroporto que você vai receber os cachorros para eles prepararem o veterinário lá. Daí quando você chega lá no veterinário de lá, tem que pagar 20 euros, convertido da não sei quanto. Porque a gente vai levar em euros, né? Já. Daí a gente paga o veterinário de lá e é isso. É esse o processo. Ah, e para levar eles no avião, a gente precisa de uma caixa de transporte específico para avião. Para de navio, papai M. Que a gente só vai usar dessa vez. Ó, a gente comprou exatamente esse aqui, ó. Igualzinho, ó. Esse é o da Cabrita. E do Loki, precisou de um maior. Ah, do Loki esse aqui, ó. E esse é o do Loki. Só que não, né? É o maior de todos. E é isso. E é isso que a gente teve que fazer. E a gente tá acostumando eles aí a dormir na casinha todos os dias, porque eles vão ficar... direto, todas as horas, eles não vão poder sair nem na nossa conexão da caixa, né? Mas vai ter o veterinário na conexão para ver os cachorros, entrar lá no porão, ver os cachorros, tá tudo certo, não sei o quê, pra depois já embarcar. E a gente tá acostumando eles para dormir na casinha, daí eles até dormem de tarde assim, sem a gente prender. A gente deixa a casinha aberta durante o dia e eles vão lá e dormem já. E é isso, depois que a gente usar a caixa, a gente vai ficar usando a caixa deles de caminha mesmo, sabe? Vai junto com a cabrita. É, e deixa eu mostrar pra vocês a tela. Cabe a casa da cabritinha, a gente chamou de casinha, não de caixa, né? Não sei falar caixa. Vai colocar isso numa caixa, imagina. Não, é casinha, casinha. Cabe a gente. O Yoshi cabe na casinha do Loki e eu entrei na casinha da cabritinha. Agora cadê? E o Yoshi deletou. Você deletou, Yoshi? Não tem mais. Ah, a gente filmou. Mas faz deixar ele aqui
Não, daí eu morro. Eu vou. Daí eu fico aqui. Já vem com as rodinhas para o Loki? Vem com as rodinhas pro Loki pra cabrito. Na verdade, do Loki, a gente teve que comprar a parte. Trezentão a caixinha, a rodinha. Dá pra ver os comandos desse game do Poké? Dá! Poké Help! Dá, mas não sei como faz. A gente tem o site. É! É grande, porque o que eles tinham que ter, eles falaram. Cachorro em pé, assim. Cabeça aqui, tem que ficar. E ele ainda não fica com a cabeça assim. Ele fica assim, com a cabecinha um pouquinho pra baixo. Tá pixelado, eu sei o que eu deixei pixelado. Para procurar. Cadê Yoshi? Não acho eles. Estou procurando uma coisa aqui, pessoal. Acho que não tem mais. Olha aqui o Loki na casinha. Tu falar para abandonar o maldade. É porque a gente criou ele como um filho. Eles são nossos filhinhos. E daí a cabritinha, que é filha do Loki, ela é nossa neta. Quando eu vou falar assim, alguma coisa do Yoshi, né? Pra cabritinha ir lá com o Yoshi, eu falo assim, vai lá com o vovô. Vai lá com o vovô. Daí... A mãe do Yoshi é bisavó. Não, a mãe do Yoshi também vai junto, né? Assim, não, minha bisneta, como tá aí? Ela fala assim. Meu neto e minha bisneta. Ai, ai. Tirou tanta foto que nem sei mais onde tá agora. Isso aí é assim, pessoal. Achei, achei, pessoal. A casinha do Loki. A gente montou. Não tinha nada dentro ainda. Hoje tem uns cobertores. Achei, ó. Já achei. Oh, não. Olha lá. Acho que entrou. E ainda conseguiu virar, ó. Daí eu falo pra cabritinha entrar dentro. Mas ela não entrou. Olha o cobertor fora que a gente ia colocar. Daí é isso que eles têm que fazer também, o pessoal fala. O cachorro tem que poder entrar, dar uma voltinha e sair de frente. É, entrar assim, né? E sair de frente. Eles conseguem de boa. Aí ele testou se a gente consegue, né? Manda eu achar que fica mais caro. Sabe que é caro levar cachorro, mano? Ó, a cabritinha entrou lá. Cabe o Yoshi com a cabritinha dentro. Você foi no Mac? Não tinha nada pra fazer. Oi? Não tinha nada pra fazer. Ai, eu acho que saiu com dor daí. Deixa eu ver agora. Agora tem o meu aqui, ó. Oh não, perdi. Ele foi lá em cima, pessoal do céu.
Por que ele faz isso? Ficou com filtro no Nesp, por isso? É. Ó, você viu que chique? Uhum. Agora sou eu, pessoal. A da cabritinha agora. É pra caber eles. É porque se for muito pequeno e eles não conseguirem entrar e dar a volta e vir, eles não deixam o cachorro viajar. Você conhece a lendária? Só que na cabritinha a entrada é mais curtinha. Ela do mal que foi entrar comigo. Olha lá. Tem a gradinha do lado. Eu fui sair e entalei. Eu não consegui sair. Deu sair. Você viu a cabecinha e me achou, mano. A cabecinha me achou. É verdade. Você não quis sair do jeito melhor também, meu amorzinho. Eu não quis. Você escolheu o pior jeito que tá saindo lá de dentro. Eu queria sair sem ficar de joelhos. Seus gatos nem cabem em caixa? Só de cachorro? Sério? Eita, nós! Os gatos são grandões? Pronto. Olha o que o Yashi me mostrou hoje, pessoal. Você entrou, parecia em outra dimensão, porque ainda com metade do lock, né, mano? Sabia que as lesmas são caracóis divorciados? Sim, ela ficou com a casa. Tá, mas os cachorros aí não vão fazer caca? Vão. Por isso eles recomendam a gente dar comida 3-4 horas antes de viajar. Porque, ó, eles vão ficar um dia, 24 horas. Se o tempo máximo, né? Normalmente, eu acho que os aviões assim que a gente viu vai ficar de 15 a 19 horas. Eles não vão morrer sem comer. E vão ficar com fome, né? Ah, não pode falar essa palavra. Nossa, tudo mesmo. Daí, eles vão ficar com muita fome. Mas a gente vai escolher não dar comida pra eles. Pra já eles já fazendo todas as necessidades nessas horas, né? Porque normalmente eles... As comidas deles são só ração, né? Então, processa em 3-4 horas, já fez todas as necessidades. Só daí xixi que vai ficar, né? A gente vai colocar uns paninhos também, né? Um cobertorzinho, os paninhos. Nem os cachorros vão aguentar. Vixe, Maria. Soldado! Boa noite, muito obrigada pelo fórum, soldado. Bem-vindo aí. Eu lembro de você lá da live do Ninja. Do Ninja. O Ninja, né? Quais tags, alô? Sei do chip. Ah, daquelas tags de rastrear, né? Eu ainda não vi ainda, não, alô. Você viu que eu falo muito ainda, né? Ainda não vi. Temos que ver no Yoshi. O Yoshi que vai ficar responsável com os cachorros. Oh, meu Deus. Porque eu vou... Olha, pessoal, é julho. Eu vou esse mês e eles vão mês que vem só.
Imagina! Você viu essa piada aqui, ó? Você sabia que as lesmas são caracóis divorciados? Tá bugado mesmo? Poxa. Sim, ela ficou com a casa. Porque a lesma se divorciou do caracol ali e o caracol ficou com a casa e a lesma ficou sem casa. Gostou dessa opinião, Alice? Gostei da piada. Mano, vou mandar outra piada pra vocês. Peraí, pra vocês não verem. Eu mandei pro Yoshi. Oh, não. Perdi. Passou. Passei já. Achei. Mas o que tá rolando agora aqui, soldado? A gente tá enrolando só. Eu tava jogando uma demo, mas não gostei. Morri o negócio. Uma demo de fazer simulação de Masterchef. Eu era um chef. Não deu certo, não. Não era um chef nem master. Mas tava jogando, bicho. Nossa senhora, eu acho do mal. Você é vergonha da profissão. Quê? O quê? Mancado, só acho só. What do you call a fish without eyes? Por que estamos falando? Tá achando demais com esses pizzas embasados. Você viu, Jota dele? E aí? Jota dele? Você não me mandou seu e-mail. O prêmio do drop você recebe por e-mail. Deixa eu ir dar uma moralzinha pro JP, ele acabou de começar a... Opa! Beleza, soldado! E aí, quem chuta? Quem chuta? What do you call a fish without eyes? Como que você chama um fish without eyes? Você estragou a piada. Eu estraguei a piada? Claro, você pode traduzir, não funciona. Ou não? Não posso traduzir, pessoal. Essa piada só funciona em inglês. Ninguém tem um palpite, tá bom? Ninguém tem um palpite? Sabe como você chama ele? Fish. Fish, mano. Porque eu tenho ai. Que eu vi. Ai. É isso. Ai, tão legal. Gostei, mandou, beleza. Já manda o seu prêmio, então. Poxa vida. Ninguém gosta das minhas piadas mesmo. É isso. Vou me aposentar.
obrigada pelo follow. Hello, Vinícius! Hello, how are you? Aqui é a cidade, Lobo. This is the second biggest, largest city in the Sweden. Segunda maior cidade. Tem 500 mil habitantes. Não. Milhões. Tá bom. 15 mil, não. Ah, não, é 500 mil. 500 mil habitantes, tá certo. Tem 500 mil habitantes. Tá certo, Yoshi. Ele é menor que Sorocaba. Você falou 15 mil. Foi 500. Pode clicar e botar na voz aí. Eu falei 500 mil. Falou 15 mil. Não falei 15 mil. Pergunta aí pra galera. O que, que eu falei, pessoal? Eu falei 15 mil. Eu falei 500 mil. Hello, Vinícius. Ah, oba. E aí, Vinícius? Você também é dev? What kind of job will you do there? I will be a full stack engineer. Look, a comida. I will work. I think with C Sharp, .NET, and React. And that's it. Vamos ver outro jogo aqui. Olha esse aqui. Minha sereia. Olha como nada rápido. É full stack. No JavaScript, mas estou migrando para ser dev Salesforce. Sim, conheci. Thank you, Lobo. I wanted a lot of luck. Not just on my job. But also on this all moving thing, I need luck to find a nice house to live, to find nice place, nice people. Então você é full stack com JavaScript, mas daí você é tipo, com alguma framework JavaScript e daí no front e no back? Isso? Boa noite, Renan! E aí, como você tá? Tá estudando ASP? Olha! Tem uma semana com isso, que só é mais ou menos. É. Mais ou menos! Por isso que a gente fez um curso de .NET Core aqui na live pro pessoal que não estava achando coisas boas, não conseguiu entender. I'm 7 hours to travel abroad to all and searching. Oh, really? Oh, so nice, Lobo. And what are your main stack?
We have some. Open. Drops there. Let me see. Where is it? Here. Mobile, Java, and Embed. You need to communicate in English. 2-3 anos XP. Não precisa não olhar no Discord. Manda oi no LinkedIn pra mim. Que eu mando seu LinkedIn pra eles. Deu boa noite pra você aí, eu acho, o Renan. Sabe mais que o nerd! I'm a data science right now, but I can work with web development with PHP and Python. Oh! Nice! Ano que vem tem 2 anos, já vinha. Ó, oh, já tô dando. Ano que vem, então, ó. Já era, já era. Me indica pra ser lá trainee. Você se inscreveu lá naquele livro? Coisa lá de pool de. É de interns e juniors. Oh não! Oh não! Se inscreve lá! Por 200 coroas? 100 reais? Mas tem interns do Brasil. Deixa eu pegar de volta. Tem interns do Brasil e interns de lá. Deixa eu ver. Ah, tem um lugar que eu consigo ver todos os shared links. Cadê, pessoal? Achei. Deixa eu ver agora. O que é? Que eu achei. Eu achei um link. Faz 3 semanas já. Dois pools de talentos. Um para que moram na Suécia e outro para que buscam se realocar para outro país. Um que mora na Suécia ou querem mudar para outro país, no caso, querem se mudar para a Suécia. E o outro para quem mora no Brasil, que é coisa tudo remoto, né? Daí tá aqui nos link, ó. Um do Brasil e outro para a Suécia. Se inscrevam aí. Se inscrevam aí. Quer dizer, aqui só do Brasil, ó. Entrou um Data Science lá essa semana. Ops, Lobo. This week, they just hired a Data Science. There. We'll be working with Power BI and Python. Daí eles falam o que você é. Antes de aplicar, você ter certeza que você colocou certinho suas informações, como que a gente consegue recontactar você, essas coisas. E é isso. Ô, Renan! Eita, como o David Jr. passei a pensar. Nossa! Mas lá foi escuro, deve ter se colocado pra fora porque ninguém tava sendo busco. Nossa, mano! Bastante denominado, não tô conseguindo esperar nem nada. Se fala, eu vou
Não, não, não. Mas se eles falaram que não querem você, outra empresa vai querer. É um outro especial que você gasta uma barrinha. Vai aplicando para várias coisas. Ó, Renan, você quer trabalhar na Sebratec também, ó? Estão abrindo um pool de... Para intern e juniors. I'm looking for a job from Sweden, really? I received daily tutorials to apply. Wow! Let's go to Sweden, Lobo! Já abriu seu espaço no Husky? Como assim? Mas, Renan, tem uma experiência parecida. Meu primeiro estágio, não era nem... Meu primeiro emprego foi estágio, não foi júnior. Mas depois tem outra de júnior, porque eu vou contar também. Ninguém... Ah, aquela... Quem, ó, o João falou que história que queria contar. Se vou contar as histórias... Essa história. Não sei qual que é o tema dessa história, mas me surgiu a ideia de contar essa história com a sua história. Eu fui contratada para trabalhar com um júnior. Só tinha eu, um júnior estagiária. Daí tinha outra pessoa júnior e tinha o dono da empresa. Só isso, só era empresa, pessoal. E a gente fazia sistema para vários lugares. Aqui de Sorocaba mesmo. Era bem pertinho de casa ainda. Daí, nossa, a gente fazia para um monte de mercado, um monte de contabilidade. E eu lá não sabia programar porque eu não tinha tido nada. Nem de POO. E tava lá... aprendendo a programar ainda direito, né? Só sabia C, porque com C Sharp, a gente usava AspNetzão, então era C Sharp e JavaScript no front. Tava lá trabalhando de boa, não sei o quê, e tinha um restaurante bem na frente da empresa, era bom, que eu trabalhava, almoçava no restaurante da empresa, daí deixava na conta lá, que daí a empresa que pagava, né? E era isso, ganhava lá R$600 por mês. Não tinha nem conta no banco. A esposa do dono foi comigo no banco com uma carta do contrato do estágio para conseguir abrir uma conta, porque eu não tinha conta no banco e os meus pais também nunca tiveram conta no banco. Então eles nem sabiam o que era isso. Aí foi assim. But I think that only to Stockholm. Yeah, Stockholm, they had a lot of opportunity. Sebratec also have clients in Stockholm, so depends on what client I will work now. Maybe I will go to Stockholm, but I don't have clients yet, so I will go to Gothenburg until I get some client. Sim. Twitter 1, Twitter 2. Ó. Teto da base. Nossa, hein? Luiz meu kimono. Vou comer meu lanche agora. E aí, merambuzei. E aí, quando eu tava lá, o outro cara lá que tava junto comigo saiu. Ele ficou só eu e mais outro. Daí entrou outro estagiário. Eu falo, tá bom, então vai ter outro. Sabia menos que eu ainda, eu ensinei a pessoa. Só que daí, 6 meses depois, chamaram a gente assim. E falou, não, eu consegui um trabalho numa empresa, que é uma empresona, agora nem lembro o nome da empresa, mas era uma empresa bem grandona aqui de Sorocaba, pra atuar como gerente, não sei o quê. Eu vou ganhar mais do que toda a receita aqui da empresa e a gente vai fechar a empresa.
Só isso. Só. 6 meses depois, uf, meu primeiro emprego como estagiária foi-se embora. Daí eu consegui outro estágio. Foi bem rápido até. Em 2 semanas eu consegui outro estágio. Foi gato. Consegui uma recomendação de notebooks para programadores que estão pensando em pegar um ThinkPad usado? Hoje eu ganho mais do que aquela empresa, exatamente, né, JD? Mas eu fiquei bem ruim assim, né? Porque era meu primeiro estágio, eu pensei que tava crescendo, tava dando certo as coisas, não sei o que, né? E puf! Esse negócio é muito. E daí, eu comecei um outro estágio. Como é que você passa? Só que, ó, o estágio que eu tava pertinho de casa. Dava 20 minutos de ônibus. E daí, o estágio que eu peguei é em outra cidade. Outra cidade. Demorava 3 horas de ônibus para chegar lá. Pegava o ônibus 6 da manhã, chegava lá às 9, e aí eu saía de lá às 3 da tarde. 4. Na verdade, era quase 4, porque o ônibus só tinha as 4, não tinha as 3. Então eu ficava lá na empresa mesmo. Daí. Porque estagiário não tem uma hora de almoço, né? Mas daí eu fazia, porque já que eu tinha que ficar até as 4 pra esperar o ônibus, então daí dava certo. Daí saía às 4 e chegava às 7, quase 7, né? Porque como eu parava ali perto da faculdade já, então chegava tipo 15 pra 7, porque às 7 começava a minha aula já da faculdade. E foi assim. Só que era muito ruim. Nossa senhora. Mas foi o que eu consegui. E eu via um monte de gente na minha sala, em estágio, em empresa grande já, ou trabalhando já contratado como júnior, CLT, em outras empresas maiores, não sei o quê. Só eu que não era contratado nessas empresas, eu só ia contratar nas outras empresinhas e essas empresas longe. Não, eles pagavam a passagem. Mas eles pagavam pra mim e me reembolsavam, né? Eu pagava a passagem, daí eles davam o reembolso. Eu dava as notinhas, né, do mês. Tinha que guardar as duas notinhas do mês. Mandar pra eles. Era R$600 também meu salário. Mas eu tinha VR. VR de R$500. Eu lembro que minha mãe, ela fez a festa. Eu morava com a minha mãe, né? Nossa senhora, eu falei assim, top pra você. R$500 por mês pra fazer as compras do mês. Vixe Maria, você é louco. Nossa. Não soube usar os QI dos QI, é, então. E daí a passagem pra ficar indo e voltando desse lugar dava R$500 também e eu ganhava 600, né? Daí até que foi meu, porque eu tinha R$500. É, sem desconto, né? Que o estágio não tem desconto. Daí R$500 caía na minha conta. Não, R$600 caía na minha conta. 500 no Vale. Mais 500 e pouco. Dá quase 600. Teve uma vez que aumentaram, ficou 600 e alguma coisa. Foi mais do que o que eu pagava pra mim. E foi assim. Esse estágio eu aprendi bastante, hein? Nossa senhora. A da Rodovias Tietê tinha que cuidar dos servidores. Instalar todos os sistemas em todos os servidores lá, de todas as rodovias, das as concessionárias de rodovias, sabe? Oi? Soube que os pedágios... Ah, sim. Tem muito dinheiro lá. Muito dinheiro. Só o servidor de um pedágio pequeno já era mais de R$1 milhão. Nossa senhora. A gente carregava umas coisas assim, ó. Uns equipamentos. Muito caro. Dava até medo. Daí, eu achei um lugar em Sorocaba. 10 minutos a pé da minha faculdade. É só atravessar a Avenidona lá. Já era. CLT, o primeiro emprego júnior. Olha só, emprego júnior, mano.
Pagava 1.200, daí ia falar. Dobro. No final saía quase a mesma coisa, porque descontava um monte de coisa. E tinha convênio, tudo, né? Descontava daí o convênio. Daí, 4 meses depois que fui contratada, o que aconteceu? Eles venderam metade da empresa para outros dois sócios. E esses sócios já tinham outras empresas de softwares. Mas eles não quiseram juntar, sabe? Só virou sócio de um e virou sócio de outro. Daí ele tinha muita gente lá na outra empresa dele que podia fazer muitas coisas, já era experiente, fazia não sei o quê, tudo rápido. Daí trocou todo, um monte de gente, umas 3 pessoas da outra empresa dele, demitiu de lá e contratou na nossa. Daí fala, nossa, vai crescer a empresa, né? Daí não, demitiu todo mundo. Todo mundo, pessoal do céu. Só ficou sócios lá. Não ficou nenhum dev na empresa. A gente era um... Quantos? Era 6 devs e um designer. Ele demitiu até o designer. E foi isso. Foi isso. Começa essa história aí que você me contou desse... Daí eu fiquei pensando, né? Nossa, né? Primeiro emprego também, júnior. 4 meses depois. Primeira carteira assinada. Eu não tinha nem carteira. Não tinha que fazer carteira assinada. Carteira pra eles poderem assinar a carteira. É, e deu ruim. Deu ruim. É. Foi isso. Foi isso que aconteceu. E aí, Ultra Retro Boy! Boa noite, como você tá? Falando em emprego, estou no seu primeiro... Olha, a cidade já viu, toda manhã. Aí xinga! É, então, mas meu primeiro emprego foi essas coisas que aconteceu. Meu primeiro estágio e depois meu primeiro emprego como júnior. Depois de outros lugares que eu fui, não foi como júnior, não foi como nada, por isso não tinha um título. Todo mundo era igual, dev. Só. Daí eu fui trabalhando em uma, fui trabalhando em outra. Nossa, daí depois que eu... Quando eu voltei a trabalhar em um... Voltei não. Quando eu trabalhei em um lugar que usava esses títulos, já me contrataram... Colocaram um título como sênior. Daí eu falei, nossa, não tá bom, né? Daí hoje também, meu título lá, Software Engineer, Senior Software Engineer. Falei, tá bom, então. Vocês que falam, né? Se vocês falam que eu encaixo nessa vaga, eu encaixo. Sou ninja ou samurai? É samurai. Tá certo, tá certo. Eu treinava um treinamento samurai, com espadas e tal. Depois disso, nunca voltou a ser plano. É, então, depois, todos os outros que tinham título no seu trabalho, né? Eles colocaram como sênior, já era. Kenjutsu, exatamente, Sanya! Aí sim, você treinou Kenjutsu também? Estou vendendo minhas finais. Não tenho ideia de quanto que é. Duzentão, tiver um usado. Tem um usado? 130. Cenzão minha Shinai. Olha, isso aqui é infantil ainda, né? Cenzão minha Shinai usado de adulto.
Tenho duas ainda. Duas finais e uma katana. Cadê a katana aqui, ó? Só que katana de treino. Essa aqui acho que é de mim. De enfeite. É. É o R2. Aqui, ó. Ou não. Ai, não sei como que chama, pessoal. Eu acho que não é katana. Como que chama a saga, você sabe? Mas os equipamentos eu nunca comprei. Eu alugava. Era R$1 por mês pra você alugar o... Armadura, esqueci agora como que é o nome. Sim, da armadura, pessoal do céu. Não vi, não. Ah, Gokuto, obrigada, Yoshi. R$180, ó. Mas deixa eu ver uma ousada. Galera. Não tem. Cenzão, Bokuto. Que injusto. É, por isso que você tá menor. Olha lá, esse aqui. Tem granadinha também, não é? Deixa eu ver sua conversa. Quando você pensa em stream, qual é o primeiro nome que vem à cabeça? Nossa, o match aqui, eu não sei se combinaram o match no LinkedIn para uma vaga júnior. Ó. Olá, louco, hein? Ô, louco. Não sabe, não? É, eu também não sabia. Eu tenho que melhorar meu psicológico. Essa situação me abalou muito. Fiquei com muita expectativa. Quando passei a entrevista, o cara disse que tinha um projeto pra trabalhar lá durante 5 anos ou mais. Eu fiquei muito feliz. Daí, do nada, 3 meses depois. Nossa, né? Nossa, nossa. É o lugar que eu tô fazendo entrevista do cliente lá, falou também. Eu quero alguém que fique aqui a longo prazo. Mais de 5 anos, não sei o que ele falando, né? Alguém mais comprometido, não sei o que. Eu espero de soft skill, né? Mac Pro vale realmente a pena? Depende do que você vai fazer. Você quer renderizar um vídeo super ultra cheio das coisas 3D? Mais rápido? É, você vai conseguir, né? Aí não, mas realmente, ó, cuidado psicológico é o primeiro de tudo. Você tem que estar bem pra você conseguir trabalhar qualquer coisa. É sim, eu que defendi, velho. Então, é, realmente, vá atrás aí. Cuidar da sua sanidade mental. Que sem isso você não vive direito. Né? Não dorme direito, não come direito, não quer fazer nada direito. Então, né? Realmente é importante a gente se cuidar primeiro. Oi, Alê! Só programar, Adani? Oi, Alê! Como que você tá? Não tava aqui mostrando as coisas que eu tô vendendo. Tô vendendo uma Bokuto e uma Shinai. Pra quem quer um treinamento samurai
São do próprio Nitem, do Brasil. Olha, esse daqui que eles usam aqui. Nossa, eu ia nesse treinamento em São Paulo, mano. Nossa, era tão da hora. Imagina um quadro assim, bem grandona. Cheio de gente, todo mundo treinando junto. Nossa, era muito da hora. É, Renan, se inscreve lá. É impressão minha. O Amidori tá comendo, tem uma hora mais. Quê? Eu tava comendo batata, agora eu tô comendo lanche. Não, tem som de mim que eu só na programação? No começo eu gostava mais, Renan. Depois começou a ficar muito complicado. Daí eu fiquei só na programação mesmo. Tem uma pessoa da minha sala da facu que foi pra hardware. Fazer essas coisas assim, montar circuito. Eu gostava dessa área também. E eu ia melhor nas matérias de hardware do que as matérias de software lá da faculdade. Mas depois também acabei achando estágio só em programação. Teve até uma que não era tão manutenção assim, né? A gente cuidava de servidor. A gente ainda tinha que clipar os cabos, tinha que montar o servidor físico, né? Os lugares. Mas depois eu peguei outro lugar só de programação e foi indo e foi só indo na programação. Né? Você gosta bastante, você monta e desmonta seu PC como se fosse Lego. Ó! Daí hoje. Oi, Maris! Como que você tá? O Yoshi faz isso toda vez, ô Ana. O que eu faço, Ana? Ficar montando e desmontando o PC. Já escapou? Nossa! Mentira! Não tinha nenhuma mensagem que foi capturada por você. Olha só. Tô ouvindo a playlist do Guitar Hero aqui, ó. Pegou, Marins, pegou. Aqui tem, que eu tô em São Paulo ainda, né, no interior. Tá tendo a festa junina de Votorantim. Vocês conhecem a festa junina de Votorantim? É a maior festa junina do estado de São Paulo. Aqui, ó. Tudo isso, é. Tudo isso, pessoal. Antes não tinha essas coisinhas aqui, ó. Daí ficava maior ainda, né? Porque saía pra fora da rua, não sei o quê. Daí começou a ter problema lá dentro, começaram a cobrar R$2 a entrada. Hoje, mano, já é 20, 30 reais a entrada. Cadê, ó? Não fala. Ah, apareceu minha entrada aqui, ó. Mas não fala. Hoje é mó caro, mó caro. Porque lá dentro, não sei se vai aparecer aqui. Tem um palco. É que não dá pra ver, fica desse lado aqui. Esse lado aqui do... Depois desse toldo de gigante. Ah,
Fih, tem um palcozão lá. E daí tem um monte de gente famosa aqui, ó. Que vai, faz show, tá? Não sei se tá ainda. Ah, não, já foi, ó. Já foi, se a festa junina. Parte 2 ainda. Esse é o jeito de oriental de mastigar direito. Queria ter essa descrição. Mastiga bastante. Até não sobrou nada na boca. Tem dois que é o que mais tem. Tem o melhor de São João do mundo. Segundo o que eles dizem, sério. O logo da festa junina, quando eu assistia a TV na época de criança, falava que era a maior festa junina do estado de São Paulo. Ah, mas fala que teve até o dia 30, show? Nossa, o Lua Santana veio, pessoal. Não sabia que ele cantava música de festa junina. Que a festa do Aipim, muito tempo atrás. E a gente fala, nossa, que chique, mas acho que parou de ter. Nossa, que doido, mas em que época que tem a festa do Aipim? Não conheço. É que o Luan Santana é o único nome famoso que eu conheço. Ah não, Patati Patatá também tava lá. Só R$2 de ingresso Patati Patatá no dia deles. E do Luan Santana é R$10. Mancada. Já tinha que ir no dia do Patati Patatá pra pagar menos. Vocês conhecem Patati Patatá? Aqui teve a Loki. Ó, nossa. Uma festa junina. Patati tava na festa junina. Sempre teve. Eles iam muito de um circo, não era? Tinha um circo que eles iam acompanhando, não era? Acho que eu lembro que teve um circo. Mas depois de grande já. Quando eu era criança, eu lembro que deles, só que eu não lembro onde que eu via eles. Mas depois de grande eu vi que tinha um circo aqui, e daí tava escrito que ia ter o Patati Patatá lá neles. Doido? Enfim, essa aqui é a festa de eventos da... A praça, praça de eventos, o nome da praça de Votorantim é praça de eventos. Aqui, ó, como é. É grandão, ó. Só que não tem um toldo. Cadê o toldo? Aqui o toldo, ó. É grandão. Tem uma quadra ali. Tem uma pista de andar de bicicleta, não? Tem parquinho. Tem, ó, a academia ao ar livre. Tem um aquário cultural lá no fundo. Que é... Aí tem uma pista de skate pertinho de lá. Aqui, ó, desse tamanho aqui. Agora não carrega a imagem que eu quero, né? Aqui. Quando você tá em dívida com o IPTU da sua casa, eles montam um mutirão do IPTU. Aí você consegue pagar seu IPTU sem juros. Daí é aqui, no Aquário Cultural. Como eu sei disso? Porque minha mãe nunca pagava o IPTU. A gente conseguia dinheiro, pagava tudo de uma vez, tinha que negociar lá com a prefeitura. Aí agora foi, ó. Tudo. Daí que fica quadro, que eles colocaram esses monte de coisinha. O aquário fica pra cá. Daí abriu um Mac, mano. Aqui, eu acho. Do lado.
Como é que é a atração, ó? McDonald's em Votorantim, vixe, vixe. Boa. Olha lá de noite, é bem iluminado de noite. Eu ia lá andar de patins. Porque o chão é bem lisinho aqui na essa partezinha deles. Daí pra andar de patins eu gosto mais de andar na parte lisinha, né? Eu não gosto muito de andar em coisa mais de noite assim, é cheio de gente lá. E é isso, e é isso. Aqui que eu cresci. Ué. Festa junina. Antigona. Vou nessa festa junina desde que eu tinha... Que eu tenho a lembrança desde os 6 anos. Mas acho que eu devo ter ido antes, que eu não lembro antes. Pega. Imagina a Loki na festa junina tocando músicas típicas remixadas. Nossa, mano. Aí não dá. Você tinha os DVDs, assistia direto, ó. Dicas de economia com a mãe. A roda é pra trás já. É porque ela não tinha dinheiro mesmo pra comprar, pra pagar. E toda vez mandava assim, ó. Você não vai, você... Good night, love, see you. Tomorrow, na stream do Yosh. Or on Monday, segunda-feira. Não andar de nada. Não! Não! Alô, maior festa junina de São Paulo dá início. A mega monta... mega estrutura. Mas isso aqui não é lá. Tem outro lugar esse negócio aqui. Não é a maior festa junina do estado de São Paulo, então, hein? Enganaram a gente aqui. Aqui o palco, ó, tá vendo? Tem aqui isso todo aqui, isso aqui, daí tem um palcozão aqui. Eles montam um todo maior ainda. Porque esse aqui é fixo. Tem um que é fixo aqui, pequenininho, daí eles montam um grandão pra, pro show. Cadê? Aqui, ó. Tá aqui, ó. Nós temos os camarotes aqui do ladinho, ó. Aqui é o aquário. E o resto aqui. Deve ficar dando essa voltinha aqui, ó. Na pistinha azul, que é a pistinha mais lisa de patins. Ou ficava aqui, ó. E aqui tem uma quadra. E aqui, ó. Academia livre. E é isso. E é isso. Beleza, então, pessoal. Nossa, eu não lembrava que essa música era do Guitar Hero. Bora, Areza, então, cis, pessoal. Para dondes, dondes vamos. Ó, oh, dica jogando Cuphead. Deixa eu ver uma coisa só. A stream tá offline. Ué. Chegou menos tarde, mas chegou. É, beleza. Tudo certo, tudo certo. Amanhã, então, a gente se vê em Paris na live do Yoshi. Simbora lá, pessoal. Pra dica. Pra G. O dela é G. Dica ou Gica. Tem 19 anos, gosta bastante de conversar enquanto joga. Até amanhã, pessoal. Buenas noites. Good night, everyone. Bora ver por Cupheads. Tô jogando sozinha ainda, só. Essa vai ser boa, hein? Muito, muito obrigada. And see you Monday. Bye, bye. Sayonara.
Falou! Tchau, Fusca! Boa noite! O Drop morreu. Como vai escrever? Morri! Eita! Não morra!